bem? No vídeo de hoje, nós vamos falar um pouco sobre exame de saúde, tá? Como você vai saber aí se sua ave, sendo ela calopsita, agapornis, periquito, papagaio, como saber aí se ele tá doente, tá bom? Antes da gente ir pro vídeo, já se inscreve aqui no nosso canal, ativa o sininho para receber as próximas notificações e segue a gente lá no Instagram. No Instagram cai bastante foto, bastante dica, curiosidades, cai bastante coisa legal lá, tá? Bom, tem muita gente aí que eu mandei o exame das minhas aves, eu acho que tem uns 2 dias, tá? Que aqui no Criador a gente faz o exame de saúde das aves. Preventivo, tá bom, gente? Pra saber se tem alguma coisa, se não tem, pra manter a saúde das aves aqui em dia, tá? Resumindo, é bom a gente fazer pelo menos uma vez, tá? No mínimo uma vez ao ano. Independente se você é criador. Se você é criador, é bom fazer até mais, tá? Pelo menos umas 2 vezes no ano, é bom fazer. Agora, se você tá aí na sua casa, tem um animalzinho, como uma ave como animal de estimação, uma vez no ano, tá de bom tamanho fazer esse exame, tá? Eu mandei meus exames, eu acho que tem uns 2 dias. Aí eu recebi muita mensagem pelo Instagram, que as pessoas querem saber como que faz, como que envia, pra onde que eu envio, tá bom? Tem região aí que não tem médico veterinário especializado pra aves, tá bom, gente? São veterinários de aves não convencionais. Não é qualquer veterinário, cachorro e gato não atende ave, é totalmente diferente, tá? Alguns lugares não tem um médico veterinário. E às vezes aí você tá com a sua ave na sua casa e quer saber se ela tá doente ou não. Bom, aqui nós mandamos os exames pro laboratório Ampligen, tá? Aparece os dados aí da Ampligen no começo do vídeo, mas tem esse aqui também. Como que funciona, gente? A Ampligen é lá do Paraná, tá? Na cidade de Maringá. Como que você vai fazer? No final do vídeo eu vou mostrar certinho, mas resumindo, como que você vai fazer? Você vai entrar no site deles, você vai escolher qual exame de saúde você tem. Eles têm pacote aí com 3 exames, que são dos mais básicos, né? Até os mais avançados, que dá mais ou menos, se eu não me engano, tem de 3, de 5, de 14, de 7... E tem um lá que é bem completão, dá mais ou menos 2 folhas de exame. E cada um tem um custo, tá? Depois eu entro lá no site com vocês e vocês veem. Bom, resumindo, você vai entrar no site, você vai comprar o exame que você quer e no final da compra vai estar escrito se você precisa do kit coleta ou não, tá? Se você não tem o kit coleta na sua casa, você clica lá que precisa do kit coleta e eles vão te mandar este envelope, tá bom? Ó. É o envelope check-up da Ampligen. Bacaninha, né? Bom, mandando esse envelope, você vai coletar as fezes da sua ave e vai mandar de volta para eles. Eu vou abrir o envelope aqui com vocês, tá bom? Eu já preparei a gaiola lá das aves que eu vou fazer exame. Esse exame eu vou fazer só para vocês verem mesmo como é que é, porque o meu eu já mandei. Mas aí eu vou abrir um envelope agora com vocês e vou mostrar como que eu preparei a gaiola e como que a gente vai fazer a coleta de fezes dessas aves. Vamos lá. Pronto, aqui tá melhor. Ó, aqui, gente, você vai colocar a espécie, tá? No caso, você pode colocar a espécie da sua ave, se for uma calopsita, uma agapornis, alguma coisa. Ou pode colocar só pistacídeos. Pistacídeo, passariforme, aí você que sabe, tá? Aqui, quem é que tá coletando, o dia que você coletou e a identificação, certo? A ave que é. E você vai colar isso aqui no potinho de fezes. A pazinha, né? Pra você não ter contato com as fezes, não acabar contaminando a amostra. E aqui. Esse aqui é o outro kit coletor, tá? Aqui, ó, é onde você vai coletar o sangue da ave e as penas da ave. O porquê, gente? Uma coleta completa não é só as fezes. Tem que coletar as fezes, o sangue e as penas, tá bom?
E aqui a mesma coisa, a identificação. Aqui você pode colocar o número da gaiola ou, por exemplo, um criador inteiro. Aí fica a sua preferência. Se você for coletar do seu animal de estimação, você põe qual animal de estimação é aqui. No caso de criadouro, você escreve criadouro, o nome da espécie, tá? O nome científico, data da coleta, hora e os seus dados. Ó, algumas informações, tá? Para tomar cuidado com a amostra. Porque se você contaminar a amostra, com certeza o seu exame vai dar errado. E um formulário. Aqui no caso do formulário, gente, é a mesma coisa do papelzinho, tá? Do que tá escrito nesse papelzinho aqui. E desse papelzinho, só que mais completo. Você vai colocar a data do envio, o seu código de login, que é o cadastro que você vai fazer no site, seu CPF, seus dados ou os dados do criadouro, tá? Aqui no caso, a macho, fêmea ou misto, macho e fêmea é para você que está coletando individual, no caso de um animal de estimação. Misto, no caso, por exemplo, um criadouro que só cria calopsita. Então, vai coletar de todas as aves que ele tem. Aí ele coloca misto, porque no caso ele vai pegar de machos e fêmeas. A identificação, às vezes você vai coletar de uma gaiola específica ou de um cômodo específico, tá bom? Para você saber de qual cômodo foi. A espécie da ave e se teve algum tratamento nos últimos 30 dias. Aqui, gente, você tem que informar, tá? Porque se aparecer alguma coisa estranha na amostra, o laboratório vai saber o que que é. Então, se você deu alguma vitamina, algum vermífugo, alguma coisa, você tem que colocar aqui. E os termos de responsabilidade, né? Que você é responsável pela coleta, se você seguiu as informações tudo certinho. E preenche, assina. Aqui são os exames, tá? São os exames aqui que tem. E aqui tá informando, ó, se foi fezes que você pegou, se foi pena, se foi sangue, tudo certinho. E você preenche aqui o exame que você quer. Aqui no caso, deixa eu ver se eu acho o que eu coleto aqui. Painel IBAMA, respiratórios. Ó. Check-up PET, tá vendo? Tem os exames aqui do check-up PET. De canário, muda de pena. Se eu não me engano, o que eu faço é esse preventivo aqui de cima, ó. Tá vendo? É esse aqui de cima. Tem bastante exame aqui, ó. É esse aqui. Aí você preenche e assina, certo? Agora eu vou mostrar para vocês, gente, a gaiola, tá? Como que você vai preparar a gaiola para poder tá fazendo essa coleta, porque não é assim, você vai lá na gaiola da ave, coleta as fezes do jeito que tá lá e põe no potinho. Então eu já deixei a gaiola preparada e eu vou dar as próximas informações mostrando para vocês lá. A gaiola, gente, como que você vai preparar? Não vai ter nada na gaiola, tá vendo? É só a ave. Para quê? Para você não contaminar essas fezes com semente ou com algum resíduo, tá bom? Ó, no fundo da gaiola, eu coloquei esse papel, é o papel craft, tá? É uma folha de papel craft. Se você não tem o craft na sua casa, o que você pode estar usando? Uma folha sulfite, tá bom? Pode usar jornal? Não, porque o jornal solta tinta. Pode usar revista? Não, porque a revista também solta tinta. Então, se você quer usar algum tipo de papel, você pega ou papel sulfite ou você pega esse papel craft, tá? Os dois vendem aí na papelaria. E as fezes, gente, ó, você pode ver, é as fezes certinha da ave, ó. Aqui no caso, vamos supor, eu vou fazer, por exemplo, o um exame desse lote de Agapornis. Então, todos esses cocôzinhos que tá aqui, ó, o máximo que eu conseguir, eu vou coletar. Eu posso pegar de um só? Pode também, tá?
Porque se eles estão juntos, se um tiver doente, é certeza que os outros estão. A mesma coisa as calopsitas, ó. Tá vendo? A única coisa que separa eles é essa gradinha. Mas um tem contato com a outra. Então, se a calopsita estiver doente, o agapornis também está doente. Eu posso coletar desse e posso coletar desse no mesmo potinho, tá? Ou coletar só de um. Ó, aqui no caso eu fiz a mesma coisa, ó. Aí, como elas estão lá no fundo, ó, o cocôzinho delas está aqui. Esse pozinho, gente, é da penas dela que está crescendo, tá? Da peninha. Ó, então esses cocôzinhos aqui, ó, os mais fresquinhos, é o que você vai coletar, tá bom? Essa é a forma certa de tá coletando aí as fezes pra amostra. Então, no caso, você pega os cocô mais fresquinho, ó, limpinho, sem contato pra não contaminar a amostra com qualquer outra coisa, põe no potinho, lacra o potinho e manda lá pra Ampligen. O que muitas pessoas fazem de errado é isso aqui, ó. Deixa a ave aí com a comida, com a água, com a ração, com tudo, tá vendo? Aí ela vem aqui, ó, direto da bandeja, ó. A bandeja tá suja já de outras fezes, é, já caiu água, já caiu comida, entendeu? Aí ela vem, ó, e pega uma amostra assim, ó, com sementinha, tá vendo? Ou pega uma amostra mais seca, ó, cadê? Aqui, tá vendo? Uma amostra seca, velha, ó. Essa aqui seria uma forma errada de fazer a coleta, tá? O porquê? É, tá contaminada. Tá contaminada, ou pode dar um falso negativo, ou pode dar um falso positivo, certo? Ó, a mesma coisa esse. Então, gente, prepara a gaiola aí da sua ave certinho pra tá fazendo a coleta. Tira a comidinha dela, tira a água dela. Depois que você coletou, você põe aí de novo, tá bom? Agora eu vou lá no computador para mostrar certinho para vocês o site da Ampligen, como é que você vai fazer a compra. Então fica aí até o final do vídeo, só vou virar a telinha aqui e a gente vai lá. Bom, gente, vamos lá então, ó. Tô aqui no computador, eu vou entrar lá no site da Ampligen para vocês verem aí como é que faz, tá? Ó, digita aqui Ampligen no Google. Ó, Ampligen Biotecnologia. Aqui tem as informações certinho, né? Endereço, rota, telefone. Então, vamos lá, Ampligen. Para ficar mais fácil, ó, vocês podem clicar aqui, ó, cheque, pesquisar. Cap. E aparece os exames aqui que eles têm, ó. Tá vendo aqui bacana? O site deles é bem completinho, tá? Ó, check-up preventivo. Aí aqui nos detalhes você vê a quantidade de exames que é. Check-up meu pet, que geralmente são check-ups mais básicos, tá bom? Não, eu não quero conversar com você. Sai daí. Pronto. Ó, check-up meu pet, que geralmente são os check-ups mais básicos. E o check-up premium, gente. Aqui é todos os exames que precisa fazer em uma ave, tá? E dá pra parcelar, ó. Seis vezes sem juros, certo? Ó, tem bastante coisa aqui, ó. Check-up de imunidade... Vamos ver esse aqui, ó, que é o mais simplesinho deles. Ó, de volta para casa, vamos ver esse aqui. Aqui, gente, vocês vão colocar, ó, se vocês têm um pedido de um médico veterinário ou não. Então, aqui no caso, ó, não tenho pedido, tá? Ó, R$198. Se você tem o pedido, eles te dão um desconto, tá bom? E aqui é para mostrar, ó, a forma de pagamento... E os exames que estão nesse pacote, ó. É bem completinho, ó. 7 exames. Vou até dar um zoom aqui pra vocês verem, ó.
clamídia, salmonela, micoplasma, megabacteriose, coccidiose, cólera e aspergilose, ó. Bem completinho esse exame aqui. Então, tá muito fácil para você saber aí, fazer um exame bacana aí na sua ave. Aqui você compra, né? Tô comprando ele aqui para vocês verem como é que faz, ó. E aqui é o valor do envio do kit. Tá vendo, ó? Gente, não custa nada para estar enviando aí o kit para você. Você faz o pedido, se você tiver algum cupom de desconto, você coloca aqui o cupom de desconto, ó, no caso eu tinha um, mas já usei. E faz a compra, ó, finaliza a compra, faz esse pagamento, eles mandam aí na sua casa. Aí com isso você sabe, gente, se sua ave tá doente ou não, tá? Depois para ver é só clicar em resultado de exames. Aí você põe aí o seu código aí de usuário, entra para saber o resultado aí do exame, certo? Agora, com relação, gente, a se deu alguma coisa positiva no seu exame, aí sim você vai ter que procurar um médico veterinário para ver como é que vai tratar a tua ave, tá? Bom, tá aí um vídeo, então, bem completinho para você saber como sua ave tá doente, tá? Através de exame, gente, como você coleta e como você faz o pedido do kit. Espero que vocês tenham gostado, tá? Tá bem instrutivo aqui. Aqui é o laboratório que a gente manda tanto a sexagem quanto o exame de saúde das nossas aves, certo? Bom, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de inscrever no nosso canal, curtir o nosso vídeo. Segue a gente lá no Instagram. O Instagram cai bastante coisa bacana lá. Daqui a pouco vai estar saindo um exame de saúde das nossas aves aqui também. Eu vou estar postando lá. E até a próxima!